Olá, Livaldo, bom dia. Olá, Nádia, bom dia, tudo Hoje bem? os seus telespectadores ficam só Pois é, esperando ali o Alival, vão sair um pouquinho mais tarde de casa, né? Vai fazer exatamente. o povo perder a hora, E por Alivaldo. falar em telespectadores, um abraço para o Glaucio Rezende, né, que nos ligou ontem, que Ligou lá de acompanha, lá de Parnaíba, um abraço Parnaíba. para ele. Ele que vai ser homenageado em junho com a medalha do mérito legislativo da Câmara Municipal de Parnaíba. Um grande abraço, Glaucio. Eu vejo aqui no CidadeVerde.com, Alivaldo, que a ministra da Agricultura, Cátia Abreu, vai estar em Teresina, ministra da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. No auditório do CI, a ministra deve chegar aí por volta do meio-dia, Teresina. O Matopiba, esse território que envolve esses quatro estados, Maranhão, Piauí, Tocantins e Bahia, foi resultado de um decreto assinado na semana passada pela presidente Dilma, criando uma agência de desenvolvimento para esses quatro estados. É o ecossistema Cerrado, Cerrado do Piauí, do Maranhão, do Tocantins e da Bahia. Isso significa ações integradas do governo federal, da iniciativa privada, ou seja, a organização da produção neste segmento, nesta região do país, considerada, Nádia, a última fronteira agrícola, não do Brasil não, é uma das últimas fronteiras agrícolas do mundo. No Piauí, o governador Wellington Dias tem revelado muito otimismo nesse investimento, porque além da produção de grãos, é uma região que favorece, por exemplo, a mineração e outras atividades. A parte organizacional deve contemplar superintendências da agência nos quatro estados. E no Piauí, a ideia é congregar os órgãos do setor público, por exemplo, em ações integradas com a iniciativa privada e tirar essa potencialidade para, de fato, resultar em progresso econômico para o estado do Piauí através da produção. Muito bem, claro que a gente vai acompanhar a visita da ministra, que deve desembarcar em Teresina agora de manhã para no início da tarde para participar dessa solenidade. Vamos falar sobre a reforma administrativa. O Elivaldo vai todo dia lá à Assembleia Legislativa conversar com os deputados. A reforma está tramitando. A principal pendência, entrave, especialmente entre governistas e oposição, são as mudanças que incluem o IAPEP. Como Exatamente. É que a oposição deve se posicionar, Elivaldo? Nádia, um dos principais líderes da oposição é o deputado Robert Rios Magalhães, que preside a Comissão de Constituição e Justiça. A matéria já está sendo examinada lá na CCJ. E ele já deu o seu parecer em relação ao que pensa sobre a separação da assistência à saúde da Previdência no governo do Estado. Veja a opinião do deputado Robert. O que é consenso? É que o governo, quando quer separar a Previdência da saúde, o governo está certo. Porque na prática já está separado. Certo? A Previdência tem um prédio, a saúde tem outro prédio, a Previdência tem sua diretoria, a saúde tem sua diretoria. Na realidade, só tem em comum que os dois pertencem ao IAPEP. Mas na prática já são separados. Então o governo não está errado quanto a isso. Porque na prática já funciona assim. Agora nós vamos ver qual é a melhor maneira de separar. É criando uma coordenadoria, uma superintendência, um órgão à parte. É vinculando ao gabinete do governador, é vinculando a uma outra autarquia, ou é vinculando à Secretaria de Administração. Aonde for mais barato para o erário do Piauí, é onde nós vamos concordar. Então não vai fazer tantas objeções, Alivaldo. Eu creio que não. Sobre esses aspectos aí das dúvidas do deputado Robert, Nádia, para o governo, a forma mais barata que não onera o Estado é exatamente a criação de uma coordenadoria de previdência vinculada à Secretaria da Administração. Mas é provável que esse seja o nó de toda essa situação que tramita lá na Assembleia. Fortalecer a Secretaria de Administração com a Previdência do Estado, que já trabalha inclusive nessa área, ou a criação de um outro mecanismo. Me parece que esse é o exame técnico e político dessa matéria que deve envolver mais debate na comissão e também no plenário.